Você já escutou um barulho na partida da sua Harley? Tipo um estralo? Vamos bater um papo sobre isso. Então, se você tiver com um barulho na partida da sua Harley, você pode estar tendo problemas nos seguintes componentes: no bendix, nas molas compensadoras e nos rolamentos da embreagem. Então, se você vê algum barulho na partida, traga uma oficina especializada para fazer o reparo dessa motocicleta.